antes do vídeo começar, deixe o seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E se for novo, inscreva-se no canal e ative o sino de notificação para o YouTube te avisar de vídeo novo. Obrigado a todos e vamos para a notícia! Olá, bem-vindo ao canal Márcio Novaes. Acaba de chegar boas notícias. O presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva do PT, assinou nesta terça-feira, 14 de fevereiro, a medida provisória MP, que reestrutura o programa habitacional Minha Casa Minha Vida. A MP foi publicada na edição desta quarta-feira, 15 de fevereiro, do Diário Oficial da União. E você, o que acha deste programa? Deixe aqui nos comentários. A sua opinião é muito importante para o canal. Obrigado a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal Márcio Novaes.